E aí, galera do Intact TV, estamos aqui jogando agora um joguinho novo, Star Wars Battlefront. Acabei de adquiri-lo. Vou fazer um disclaimer aqui, rapidinho. Desconsidera a voz, que eu tô meio zoado, mas eu preciso preciso fazer uns videozinhos pro canal, né? E também o um videozinho de 10k de inscritos que eu tô fazendo, mas tá, vai demorar um pouquinho, porque bastante gente pediu muita coisa. Então eu tô fazendo aos poucos, mas para não deixar o canal parado até lá, eu vou jogar um pouquinho aqui com vocês. Acabou, é isso mesmo. Muito bom. Só vamos. Drop zone, eu não faço ideia do que é isso. Activate the escape pod to start claim. But the second time I have control the map. Tem que ativar o pod pra começar fazer os paranauê. Parece que é meio de objetivo, que nem Overwatch, tá ligado? Pra quem viu meu videozinho de Overwatch, beleza, vamos dar um start aqui. Vou jogar só em primeira pessoa mesmo, tá ligado? Calma aí. Settings. Controls. Botar um sensitive aqui, 6. Aí melhorou. Que é isso? Nossa, a arminha é meio lenta isso aqui, hein, amigo? Que é isso, hein? Vamos lá, não é à toa que é Stormtrooper, não vai acertar. Não vai acertar nada. E agora? Cadê minha life? Tô com 72 de life. Só no símbolo, só no. Ah, meio difícil. Tá morrendo, tá morrendo. Morremos, mas vamos ficar por aqui não. Vamos ficar só por aqui. Nossa, o tiro vai certinho no. Bem no começo, bem no meio. Ai! Ai, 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 ai! Nossa, já levei um sufitão, mano. Só no Red Glitson ali. Tô achando minha arma muito ruim, os caras muito apelona, velho. Não sei o quê. Ó, os caras lá. Opa, é que eu assisto, como é que é? Pô, ganha só aquele assistzinho. Olha lá, a arma do meu amigo aqui é super rápida, e a minha não é? Como é que pode isso aí? Vou ter que me ensinar. Como é que faz bagulho? Ó, os amiguinhos ali, ó. Ei, desavisado. É tão lento que eu não consigo finalizar aquilo, tá ligado? O cara consegue se esconder. Opa! Granada. Não tem como mudar de arma não, amigo. Eu não tenho nem pistola. Qual é a do bagulho? Ó, um bicho vindo. Ai. Nem sei como é que tá com a granada aqui, tá ligado? Só vamos. Olha lá, mano. Não mata, velho. Aê, maluco. Matei o meu primeiro, filho. Só chora, só vamos. Vamos dar uma flanqueada aqui, ó. Ó, já vou abrir a scope aqui que vai ter. Não, não tem. Aqui vai ter. Morre. Ih, ninguém nem me viu ainda, amigo. Carrega, carrega. Tudo bom. Quando pega o jeito do jogo, amigo, não tem como não. Quando pega o jeitinho do jogo, vou te falar um bagulho pra tu. Fregzinho aqui vai ficar como? Cavalo. Vamos dar uns headshotzinho. Vou perseguir você, tá, amigo? Peguei mais um. Corre, corre, corre. Eu sei que tem um cara aqui. Sei. Boa. Ih, acho que eu vou morrer aqui. Não, morri não. Fica suave. Fica tranquilão. Ninguém tá me vendo. Certeza. Ó, vamos lá, vamos lá. Ó, o desavisado. Não, nem não, né? O cara vai tacar uma granada aqui. Boa. Mais um. Pô, os caras me atirando no meu time, velho. 7-6. Não tô decepcionando, não. Ó, será que aquilo ali é inimigo? Deve ser, né? Não. TKzinho de leve. Ó. Não vai pular, não. Aqui vamos, aqui vamos.
vira-se aqui e rende escape. Foda. Não vou matar o maluco ali, não. Não tem como fazer aqueles strafe defeat, véi. Defeat são, claro, né? O Império sempre perde. Dá uma ajuda aí nos comentários, porque provavelmente essa arma aqui não é a melhor arma, né? Agora eu tô de Rebel aqui, moleque. Parece que o bagulho é melhor, hein? Os rebeldes, fi. Hoje eu tô rebelde. Veja tudo. Eles estão. Tudo bom? Surprise! Como é? Double kill! Corre, corre. Tô esquecendo de correr nesse game, né, amigo? É bom com ele, né? E aí, tudo bem? Quero levar mais um. Não sei como é que é a vida nesse game, né? Já gostei mais do Rebelde do que do Stormtrooper, viu? Perdemos o pole pro Império, amigo? Não. Pai, como parece Free Fire muito louco. Another pod is down. Vamos lá. Tô com um pod aqui, amigo. Como é que faz? Ó, vai. Os caras do meu lado aqui. Uma headshot. Headshots. Já mandei muito aqui, cara. Só os carinhas aparecendo lá longe, mano. Ué, tem como descer? Tem. Eu matei mais um. Ih, rapaz. Aí tomei o predict. O famoso. Dá umas puladinhas também, né, Kenny? Essa bala perdida aí que você acabou de tomar, meu. Que isso? Acabou de me matar, mano. Que ajudou a me matar. Tinha um robozinho ali me acertando. 11/4, agora eu tô representando, hein, filho. Segunda vez aqui, segunda partida. Ei. Prepare. Toma, eu assisto, não tá mal não. Eu tô tentando recarregar toda hora, gente, eu não recarrego. Nossa, toma na cara aí. Você vai ficar marcado. 13/6. Olha lá, como é que ele vai, ó. Como é que ele vai? Eu vou pelos lados mesmo, entendeu? Olha lá, ó. Mais um desavisado. Bom que não precisa nem mirar mesmo, cara. Eu tô mirando de trouxa. Olha lá. Matei e morri. Realmente não precisa. Não precisa mirar. Pelo visto eu tirei até mais. É psicológico, cara. Não tem nada a ver com o que eu falei. Tem que aproveitar porque minha voz vai se esgotar, entendeu? E aí vai ficar um pouco complicado. E eu realmente não tô fazendo objetivo não, só tô buscando kill, tá? Então é isso aí. Ah lá, isso aqui que me matou da última vez. Isso aí, realmente, meu time é muito ruim. Mas tá valendo. Pelo menos ganhei um MVPzinho aí, galera. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu esse vídeo, dá aquele likezinho aí que já ajuda bastante. Compartilha com seus amigos aí. Eu vou estar trazendo mais vídeozinhos como esse. Se você não é inscrito nesse canal, inscreva-se. Me ajuda a ter uma plaquinha de 100 mil. Prometo que eu não vou partir lá ao meio. Brincadeiras à parte, galera. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com o vídeo e até a próxima. Valeu, fui!